limites aqui. Delícia! Restam 5 minutos, um bom começo. Continue lutando. Dois derrubados, três oponentes abatidos. Seus momentos de clareza são como armas, Arcana. Aposto que eles não esperavam por isso. Que delícia! Três minutos. Você está ganhando. Continue firme. Seus inimigos não podem matar ninguém se estiverem mortos. Seus inimigos estão pressionando para a vitória. Punam eles por isso. Dois derrubados. Boas táticas garantem a vitória.